Larguei o campo, o cusco e o pingo e fui pra o alto de um apartamento. Larguei o campo, o cusco e o pingo e fui pra o alto de um apartamento. Foi tão difícil para um peão campeiro os entrechoques de um momento brusco. Em frente aos olhos enxergava o gado e meus ouvidos a escutar meu cusco. Branco, gostou da música, Branco? Tu não tá nem aí pra nossa cantoria, né? Ô, oh, narigão. Tá sentindo o cheiro do quê? Escuta. Que amigo. Foi, Branco? Ai, meu Deus. Que